Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado, o vereador Ricardo Bandeira. Ricardo, preencheu a roda da vida. Você já tinha feito isso num momento diferente que você está hoje na sua vida, né? Sim, já. Modificou alguma coisa com relação às notas? Não, é só assim, o meu entretenimento está muito pouco, porque eu estou trabalhando muito, né? Está focado mais no trabalho. É, eu assumi uma secretaria agora em janeiro e eu tinha que me situar nessa secretaria. Sim. É, acompanhar o trabalho, saber como é que funciona. E aí esqueci um pouco o lazer, né? A questão do lazer e o relacionamento da família também um pouco menor. Porque recentemente até a Fátima fez uma viagem e queria que eu fosse com ela. Mas Fátima eu tinha... é sua esposa. É, queria... Mas eu disse, não, eu vou focar aqui no trabalho. Então eu sou assim, eu sou muito responsável. Quando entro numa coisa, eu quero ir até o fim, né? Eu gosto de dominar mesmo a coisa, saber o que estou fazendo, ter a certeza, e aí um pouco, esqueci um pouco o lazer, mas eu tenho para fazer o equilíbrio, né? A gente tem que ter... precisa dar um equilibrado aí para poder rodar. Mas eu gosto muito do desenvolvimento pessoal, aí eu sempre estou buscando... Deu nota 8, né? Estou estudando sempre, estou atrás de conhecimento, que através do conhecimento você pode crescer mais. Então eu me considero uma pessoa muito determinada, tudo que eu quero fazer, eu foco. Saúde também, você deu nota 1. Saúde, é porque eu realmente estava numa vida sedentária, focando mais no trabalho, mas agora eu já estou fazendo aí um controle alimentar e academia, voltei à academia, então todo dia estou indo à academia. Isso é importante. Às vezes as pessoas dizem, você não tem um tempo, mas você constrói o tempo, né? Você Eu costumo dizer que quanto mais coisas eu faço, mais tempo mais eu tenho para fazer tem. Outras coisas, né? Legal, né? A gente vive uma roda viva o tempo todo, mas eu acredito que sempre encontramos espaço para mais. É uma questão de atitude, lidar com o tempo é realmente uma questão de atitude. As pessoas me questionam às vezes o que, que eu faço, como eu faço. A primeira coisa é essa crença que eu tenho, que é muito forte, muito possibilitadora. Quanto mais tempo eu tenho, mais coisas eu tenho para fazer e mais espaço na minha agenda eu vou encontrar. Então, você hoje é um homem internacional, viaja para vários lugares do mundo e encontra tempo para tudo isso, né? Claro, isso é fato, isso é verdade, isso é verdade. Agora nós estamos falando de você, vamos lá. Dinheiro, a área de dinheiro você deu nota 7. É, sempre a gente Como você administra a sua área financeira? Sempre a gente está buscando crescer mais e ganhar mais, né? Claro. Você não pode parar só de querer ganhar. Não adianta, você tem que ter uma administração adequada. Exatamente. Desses recursos financeiros e acaba ganhando, né? Isso. Como que você faz essa administração financeira? É importante na vida da gente, inclusive eu fiz uma lei para ser ensinado nas escolas, para as crianças aprender a administrar financeiramente. Essa lei foi sancionada, está valendo para ser ensinado nas escolas do município. Escolas do município de Teresina. É, para que a criança cresça com essa visão, com essa mentalidade de saber, ganhar o dinheiro e saber economizar, saber investir. Então, isso aí eu estou melhorando cada vez mais essa questão financeira, né? Eu agora tenho um colega que trabalha comigo lá, que ele é especialista em finanças. E ele até me passou uma planilha para me passar, organizar mais aí. Porque você começa a ver as coisas e as despesas pequenas, né? Os gastos pequenos são os piores que tem, né? De repente você começa... Acaba sem controlar isso. Controlar isso, você pode entrar no parafuso, sem né? Sem dúvida, quer dizer, isso é fato. Verdade. Verdade mesmo. Bom, carreira, você está muito bem aí. Vamos falar um pouquinho dessa carreira. Hoje você está político. É, estou... Mas você é empresário. Sou empresário. Como que consegue aliar as duas coisas? Político hoje... É, a gente sabe, né, por vários aspectos, está meio difícil exercer essa função de político. Como é que você está fazendo, Ricardo? Eu acho que o político ele pode ser também um empreendedor, um político é empreendedor. Eu gosto muito do empreendedorismo. Eu também fiz uma lei, foi sancionada pelo prefeito, para ensinar empreendedorismo nas escolas do município. E o prefeito Firmino já implantou essa lei, já está sendo... ministrado com parceria com o SEBRAE, para ministrar essa matéria nas escolas para as crianças. Já estão aprendendo empreendedorismo na escola. Teresina. Porque eu tenho um sonho. Esse sonho é transformar a Teresina numa grande capital empreendedora do nosso país. Eu venho trabalhando intensamente para nós conquistarmos. Para isso acontecer. Você acha que o caminho é o empreendedorismo, Ricardo? Eu acho, porque o emprego está difícil. Emprego público não existe quase mais, né? Não existe mais praticamente. Privado, a gente vê na situação que o nosso país está atravessando, você anda ali no centro da cidade, em 5 quadras você vê
20 pontos para alugar. E assim, fica com a saída. É empreender, botar o povo para ir buscar, ensinar a pescar, dar o anzol, a isca e dizer aqui o caminho. Capacitar, com consultoria, que as pessoas vão. Nossa Teresina é uma cidade... É um povo empreendedor. Exatamente. Eu tenho observado isso lá na secretaria, que eu estou trabalhando agora. Hoje você é secretário. Sim, secretário exatamente de economia solidária. Economia solidária. Especificamente, a função do secretário de economia solidária é fomentar o empreendedorismo, o desenvolvimento nessas áreas... vamos chamar de periferia, nessas áreas pequenas de Teresina, é isso? Exatamente. Você cria, vê nos bairros a necessidade, o que que alguém produz alguma coisa, né? Digamos que no bairro X, uma pessoa lá produz bolo, outra produz bombom caseiro, outra produz camiseta, bolsa. Aí você vai buscar essas pessoas, junta os grupos e fomenta, né? Para que eles capacitem todo mundo... da consultoria e fomenta o capital, que nós temos um banco também lá para emprestar dinheiro para esses grupos, e aí vem um crescimento. E a gente acompanha o desenvolvimento desses grupos para alcançar o sucesso. Tem dado certo? Vender e melhorar a renda familiar. Tem dado certo demais. Nós temos vários exemplos em Teresina que está sendo um verdadeiro sucesso. Tem algum líder que está despontando nessa área? Nós pudéssemos, de repente, mostrar aqui para o nosso telespectador? Olha, na área do artesanato, nós temos um artesanato aqui de muito valor, com peças belíssimas que estão no mundo inteiro. Sim. Nós temos as lavanderias, hoje são 8 lavanderias autossustentáveis que estão produzindo, e hoje algumas lavandeiras, mais de 150 mães de família, trabalham nas lavanderias e sustentam os filhos nas faculdades. Sim. Sustenta a família inteira com essa profissão. Nós temos 16 centros de produção, cada um produzindo bens, produzindo camisetas, bolsa, bordado, bijuteria, muitas coisas. Biojoias, que é uma joia feita de sementes, maior sucesso, tecelagem, muita coisa boa mesmo, que esses grupos estão autossustentáveis. Tem costureira que já tem a produção dela o ano inteiro já encomendada. Então, você falou nessa questão da biojoia... Me lembrei, alguns anos atrás, onde eu até era consultor do SEBRAE, do SENAC, e nós fomos a São Raimundo Nonato, para algumas comunidades quilombolas, justamente ensinar as pessoas a transformarem as biojoias que estavam produzindo em um negócio. E pelo que eu acompanhei, obviamente isso já faz algum tempo, mas pelo que eu acompanhei, as pessoas conseguiram realmente se desenvolver lá nessa região como uma referência na produção de biojoias, utilizando o que estava próximo deles, né? Em termos de sementes, de plantas, um trabalho muito bem feito, muito bonito. E realmente isso é um caminho, né? É um caminho. Agora eu quero voltar para a questão do líder que você é, que você se transformou. Mas você exerce essa liderança hoje também em casa. Você é um excelente pai de família, você é um excelente avô, né? Qual o segredo disso, Ricardo? É compartilhar as informações, gostar de pessoas. Né? Para você ser um líder, você precisa gostar de gente. Gostar daquilo que você faz, compartilhar as informações. Tudo isso ajuda. Ajuda você pelo respeito, o exemplo. Eu acho que é fundamental isso. Fundamental é o exemplo. Você ser um exemplo de tudo que você faz. Ensinar o respeito, ensinar a credibilidade, a honra, a dignidade para a família. Então, é bem aceito isso aí, todo lugar da humanidade aceita. Você acha que está faltando isso na política do Brasil? Eu acredito que sim, porque hoje nós estamos atravessando um momento muito difícil no nosso país, essa falta de credibilidade da classe política. E todas as pessoas nivelam todos os políticos como sendo todos iguais. Mas eu conheço muitos políticos bons, pessoas de honra, de respeito, que estão fazendo um trabalho sério na nação, estão ajudando a desenvolver o país, pessoas que a gente pode citar nomes. Mas a sociedade, de um modo geral, nivela todo mundo, acha que todo mundo é igual, que só todos são isso e aquilo, né? Mas eu acho que não. Estão cansados também, né? Cansados, mas em todas as profissões, nós temos pessoas boas e pessoas ruins. Sem dúvida. Porque assim,
Se a pessoa passa em frente a uma escola e não reduz a velocidade, ele tá fazendo errado. Sem dúvida. Né? Se ele fura uma fila do banco, ele tá sendo corrupto também ali. Ele tá fazendo a coisa errada. Estacionando no lugar errado. Estacionando no lugar errado, no local de um deficiente. São pequenas coisas então, que você também no dia a dia vai contribuindo como um povo. Isso, né? E o que eu acho, o grande tchan de tudo isso é a escola. É ensinar a cidadania na escola. Então eu fiz 6 leis para a escola, exatamente para nós preparar essa turma que está chegando aí, a juventude, para a cidadania, para exercer a cidadania, a honra, a dignidade, o caráter das pessoas, das famílias. Nós temos uma sociedade mais livre, mais justa. Nosso papel aqui no Líder Piauí, enquanto missão, Ricardo, é mostrar para o nosso telespectador realmente, talvez, caminhos que eles possam também alcançar êxito, alcançar sucesso na vida. Desejar que eu, quando comecei a buscar essas referências de liderança aqui no Piauí, eu esbarrei numa questão que talvez não fosse verdadeira, né? E eu não acreditei nela, que sempre seriam as mesmas pessoas, né? Eu comecei a encontrar pessoas diferentes, que estavam fora da mídia, mas que exerciam essa questão da liderança, do sucesso na vida, e construíram isso. Você é uma dessas pessoas, né? Mas você se tornou um político. A gente não pode fugir aqui da questão política, porque muita gente que está assistindo agora, talvez almeje ou deseje uma posição nessa área da política. O que fazer diante de uma mácula que existe no político e alguém que pretende ser ou ingressar nessa carreira política, o que fazer para fugir disso? Para que as pessoas entendam que ali tem uma proposta diferenciada. O que você acha, na tua opinião? Quando eu fui convidado para disputar uma eleição em Teresina, em 2012, o partido se reuniu e aprovou o meu nome por uma... Unanimidade. Sim. Aí eu disse que não aceitava, mas ele disse, olha, nós precisamos na política de pessoas de caráter, pessoas honradas, pessoas sérias, por isso nós estamos lhe convidando. Eu relutei e aceitei. Aí disputei a eleição em 2012... Obtive o êxito, fui eleito vereador de Teresina e agora, nessa última eleição, fui reeleito. E durante esse mandato, o primeiro mandato de 4 anos, eu fiz mais de 100 projetos de lei. Fiz 35 leis sancionadas pelo prefeito, leis Sim. importantes para a criança, para o jovem, para o idoso, para os animais, para a natureza de um modo geral. Todas as áreas eu fiz leis importantes que estão sancionadas. Lei de turismo, que não existia na nossa cidade. E assim, eu acho que é possível fazer. Mas o argumento maior da população na época das pessoas era que precisa de nomes bons, limpos. Porque se o homem bom, o homem sério, correto, honesto, não entrar na política para mudar, para mostrar que é possível você fazer um trabalho sério, as pessoas de mau caráter vão entrar, vão assumir, aí começa as confusões. Se perpetua acho que por novamente isso que a questão. Se perpetua novamente. Você acha que as pessoas estão nesse clamor todo de uma mudança na política, mas você acha que eles mesmos vão contribuir para essa mudança? Porque o que a gente vê é sempre voltando os mesmos, né? São políticos já de carreira, tradicionais, que todas as vezes que a população tem uma oportunidade de modificar o que lá está, voltam todos novamente. Você acha que há uma luz no fim do túnel nisso aí, cara? Eu acredito que sim, porque a população está mais esperta, assim, digamos assim, está mais antenada, está estudando mais, está pesquisando a vida de cada político. Tem, inclusive, sites aí próprios, né, preparados para isso, para analisar com a vida de cada um, para que as pessoas tomem conhecimento. E vai estudar, antes de votar, estudar a vida daquela pessoa e ver o que ele fez pela sociedade. O caminho é esse. E a indignação do povo está muito grande por conta desses problemas que estão acontecendo na nossa nação. Porque através dessa crise política vem a crise moral, vem Sim. a crise financeira, então o país não suporta mais. É problema um atrás do outro. E se a população se organizar como está acontecendo, já começou a acontecer isso, vai chegar lá para escolher os bons. Na tua opinião, o que seriam os valores essenciais de um grande líder, Ricardo? Ele tem um exemplo para contar. Dar exemplo, né? Ter caráter, honra. Acompanhar as pessoas. O líder, ele tem que estar junto com a sua equipe, com as pessoas, com os liderados. Ele tem que estar acompanhando no dia a dia, ele tem que chegar junto, ajudar a fazer,
ele estimular, incentivar, fazer correções, mas estar junto, né? Fazer o feedback positivo, né? Tudo isso ele tem, o líder tem que estar com a equipe dele, saber lidar com conflitos, tudo isso é importante, o líder estar preparado. E existe até capacitação para isso. Claro. Às vezes as pessoas já vêm com um líder nato, mas ele tem que se aperfeiçoar, ele tem que buscar esses conhecimentos, essas ferramentas, para ele aplicar com o grupo que ele está liderando. E você faz isso muito bem. Estamos chegando ao final do nosso programa, Ricardo. Teríamos muito mais assuntos aqui para tratarmos. E eu acredito que o nosso telespectador que acompanhou o Líder Piauí nessa manhã se beneficiou muito com o que conversamos aqui. Principalmente por essa questão da modificação do comportamento do político, do líder que você é. Eu quero te presentear aqui com o meu novo livro. Chama-se Meu Guru. Já está presente em todas as livrarias do país, as principais livrarias do país já tem a venda Meu Guru. Pode também encontrar em sites. Opa! Você que gosta de uma boa leitura, está aí. Recebo com muito carinho, lhe agradeço demais. Vou ler da primeira página à última. Que eu sei que você tem um belo trabalho aqui para a nossa cidade, né? Contribui muito para o nosso povo e eu tenho certeza que aqui vai ser um livro para a gente não só ler, mas reler. Reler e trazer esse conhecimento para a nossa vida. Muito obrigado pelo presente. Obrigado você pela presença, Ricardo. Muito obrigado. Você que nos acompanhou, o Líder Piauí, vai ficando por aqui. Uma excelente semana para você e até o próximo programa.